Olá pessoal, beleza? E aí, você acredita que Deus pode falar com o ser humano através de sonhos? Segundo a Bíblia, sim, Deus já fez isso várias vezes. Ele falou com o faraó do Egito, com alguns profetas, com José, filho de Jacó, com José, marido de Maria, e por aí vai. Mas será que Deus ainda continua falando com o ser humano através de sonhos? Bom, gente, o que eu vou mostrar aqui hoje é uma coisa muito interessante. Hoje cedo eu estava lendo alguns posts em um grupo de debates no Facebook quando me deparei com esse print aqui. A autora desse post é uma pastora e ela estava contando sobre um sonho que teve. Ela diz o seguinte: veja bem, sonhei que o Brasil era atacado por demônios como uma grande nuvem no céu, trazendo uma enfermidade que tinha grande índice de contágio. As pessoas usavam máscaras brancas no rosto e muitas mortes eram noticiadas. O país ficava isolado do resto do mundo. O desespero era muito grande. No sonho, que parecia uma revelação, um varão dizia: daí para pior. Que coisa, né? Uma enfermidade altamente contagiosa. Isso lembra alguma coisa? Pessoas usando máscaras, mortes sendo contabilizadas. É claro que ela está descrevendo perfeitamente a situação atual em que nós vivemos, né, com essa pandemia de coronavírus. Mas o interessante, gente, é que ela escreveu isso em 2018, bem antes da pandemia surgir. E é claro que lá no grupo, né, onde colocaram esse print, as pessoas estavam dizendo que isso era uma montagem, que alguém provavelmente forjou, né, esse comentário. E o que eu fiz? Bom, eu fui até a página dela, dessa pastora, e procurei pelo comentário, gente. E para minha surpresa, ele estava lá. Ela realmente escreveu o comentário em março de 2018. Vou até tentar deixar o link desse post dela, né? Do post original dela, aí na descrição do vídeo, para que você mesmo possa ver. E é uma coisa incrível, né? Eu achei uma coisa incrível. Mas e você? O que você pensa sobre isso? Coincidência? Profecia? Deixe nos comentários aí a sua opinião, beleza? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.